Reservado para a família, para trazer a criança, para aproveitar aqui com interação, jogando futebol, pegando brindes, tem doações para instituições de caridade, que a população que está vindo até aqui vai poder doar. E essa interação entre os países aqui, temos os equatorianos, já tivemos os suíços ontem, colombianos. Tudo uma força física.